Pessoal, estamos aqui de novo aqui para mostrar agora uma ferramenta aqui que já tinha ela há algum tempo atrás, só que eu não tive a ideia de mostrar para vocês. Para que isso aqui é como se fosse um compactador, contrapiso, aterro. Entendeu? É essa ferramenta aqui, ó, que na época eu mandei fazer, foi R$ 80 o serralheiro me cobrou. Aqui, ó. Na verdade elas são três. Aqueles ferro em U, aqui ó, aqueles ferro em U, ele soldou um do lado do outro e fez essa estrutura aqui ó. Vou estar virando aqui ó, a câmera aqui para vocês terem uma noção de como que é isso aqui e como utilizar ela. Meu joelho, como já está doendo muito, aí a gente está usando isso aqui agora para, no caso, fazer um contrapiso. Vai compactando, em vez de você ficar abaixado compactando o contrapiso, você bate com esse compactador aqui. Aqui, ó. Deixa eu passar pra mão aqui. Aqui, ó. É isso aqui. Ele foi feito dessa forma aqui, ó. Foi soldado ali embaixo. Isso aqui são três. Eu acredito que seja ferragem U, que ela é em U. Ele soldou três. Botou as paredes em volta. E fez isso aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui embaixo aqui, o quanto mais certo ficar embaixo, melhor. Quanto mais liso aqui. Aqui tem 1 metro e... Tá, 1,10 m de altura. E não é pesado. É leve, você vem compactando. Isso aqui também serve para abaixar, arriar o aterro. Quando você coloca o aterro antes da aguada, antes do plástico da aguada, você faz isso aqui. Aí vindo. Só para dar aquela compactada que geralmente a gente faz com a enxada, né? Esse aqui deixa mais uniforme, mais certo. Isso aqui é para quem costuma fazer isso aqui ou tá no começo de uma obra e não quer deixar o joelho comprometido, igual o meu já está comprometido. Então é isso aí. A gente tá retomando o contrapiso aqui. Já tinha feito aquela parte ali, aí paramos aqui para dar prioridade a um cômodo lá embaixo. Tá legal? Sol abriu, aí a gente está trabalhando aqui. Então, compactador manual e barato. Mais uma ferramenta aí. Se por um acaso aparecer alguma outra ferramenta de improviso aí, eu vou estar colocando para vocês aí. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. E estamos com 1.104 inscritos no canal. Valeu, gostaria de agradecer a todo mundo aí, tá? Muito obrigado. Tchau, tchau e fiquem com Deus. Valeu!